Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E esse pessoal, o vídeo é a parte 2 aí das coisas, né, que a gente já tem pro nosso bebê, né, que já tá bem pertinho aí dele nascer, né, e tá bem claro, né, que ainda não nasceu, né, até pela barriga aí da Madalena que ainda tá, né, ainda tá com o bebê dentro ainda da barriga. Beleza, pessoal? Então é isso aí, né? Vamos já iniciar o vídeo, né, para não ter tanta enrolação, do jeito que as pessoas preferem, né? Mas a agilidade a gente vai mostrar logo, tá? Ó. Tem essa roupinha aqui, ó. Tem muita roupa, pessoal. Olha. É roupinha já usada, né? Do sobrinho, né? Da nossa sobrinha. É. Da irmã do Arthur, né? Exatamente, pessoal. A gente ganhou da minha irmã, beleza? Essas roupinhas aqui que a gente está mostrando nesse vídeo são roupinhas que a gente ganhou da minha irmã, beleza? Olha essa do Batman, como tá bonita. São várias roupinhas, pessoal. Tudo bem bonitinho. Pessoal, no outro vídeo, o pessoal dizendo assim: Madalena é bom lavar e engomar, né? Sobe, Helena, Passar. sobe. Sobe, neném, pra cá, hein? A Helena quer participar do vídeo. Anda, Helena, participar do vídeo. Deixa de E enrolar, vem aqui. Sobe. passar o ferro, né? Quando a Helena nasceu, ela. Eu não passei, não, pessoal, ferro nas roupinhas dela, não. É só lavar com sabão de coco, né? Exatamente. Com sabão de coco. Com sabão de coco, só. Pessoal, foi muita roupinha, tá? Que a gente ganhou. Muita mesmo. Só tenho que agradecer, viu? Olha aí, ó. Essa tá bem bonita também, pessoal. É cada uma mais bonita do que a outra, né? Pessoal, é roupinha demais que tem, graças a Deus. Olha essa como tá bonita. Mostra de novo aí. A parte de trás também, pro pessoal ver, ó. Bem bonitinha, bem pequenininha, né? Já pra usar assim que a criança nascer, né? Tem umas um pouquinho maiores, né? Que já dá pra usar também no passar do tempo. Olha essa também como tá bonita. Muitas pessoas comentou que não sabe, né, que nós postava mais sobre a gravidez no outro canal, né? Muitas pessoas não sabem o nome do neném. E vai ser José Tássio, pessoal. Viu? A gente vai deixar o nome na tela do vídeo. Como é que se escreve, tá? E como se pronuncia, né? Como se fala. Ó, essa roupa aí também. Essa tá muito bonita também. Né, pessoal? E o nome dele, pessoal, se chama é Tárcio. Beleza? Eu vou deixar aí na tela. E vocês conseguiram entender, né? Tárcio. Beleza, pessoal? Thar, né? Tar, né? Cyo. Beleza? Tárcio. Não é Tarso, tá, pessoal? Tem muita gente que deve pensar. O nome é Tarso. Tem o Y antes do O, então é Tarsio, beleza? É como se fosse. Pronto, não tem o nome Márcio, né? Ninguém vai chamar. Inclusive, eu tenho até um amigo, né? Que o nome dele é Márcio. Eu não chego pra ele e chamo ele assim: Oi, Márcio. Não, Márcio é um mês, né? Janeiro, fevereiro, março. Né? Olha essa como tá bonita, ó. Partiu casa da vovó. Essa aqui é quando ele for visitar a vovó, né? Ou minha mãe, ou a mãe da Madalena, né? Então, pessoal, é isso, ó. É como se fosse Márcio, só que é com T, beleza? E tem um H depois do T. Que nem o meu nome. Meu nome é Arthur. E tem um H depois do T. Thur, Arthur, né? Então, eu quis deixar um pouco parecido com o meu, né? Pra pegar a essência, né? Do meu nome, né? Pra ter aí uma aparência, né? Arthur, né? Th e Tárcio. Também tem TH. Beleza? É um nome bem bonito, pessoal, tá? Que a gente escolheu. Muita gente achou bonito demais. Se fosse menina, era eu que ia escolher de novo, né? O da Helena foi eu que escolhi. Madalena, Helena. Tipo, o final. Os dois Parecido. nomes, né? Igual. Aí eu tava dizendo que se fosse outra menina, ia ser Ellen. Mas aí foi o menino. Foi E vai menino. ser o nome dele vai ser Tássio, né? Aí foi ele que escolheu o nome. Não foi eu. Olha aí, pessoal, o tamanhozinho dessa daí, ó, como é pequena.
A tradicional roupinha de recém-nascida, essas daqui, né? Essas roupinhas que não tem, assim, nenhum nome, nenhum detalhe. Só uma camisa bem simples, né? Uma jaquetinha. Olha essa daí como tá bonita também, ó. É tipo um macacãozinho, né? É, tem vários. Olha aí, ó. E tanto, ó. Olha como tá linda essa daqui, ó. É cada um mais top do que o outro, pessoal, tá? A qualidade também tá saindo um pouco assim por causa do sol. Aí tá deixando a imagem... Por causa que a janela tá aberta. Ó, mas dá pra ver aí, né? Ó, as roupinhas com mais detalhes, né? Era pra eu ter iniciado o vídeo deste ângulo. As roupinhas tá dando pra ver melhor agora. Mas já que a gente já mostrou, a gente não vai mostrar de novo. Mas agora a gente vai prosseguir neste ângulo, que melhorou muito, ó. Aí, ó, tá dando pra ver a roupa melhor agora. Olha como tá bonita essa daí, ó. Se eu soubesse, eu tinha começado o vídeo desse lado, mas tá bom. Vamos lá, aí, ó. Pessoal, e a bolsa já tá arrumada, pessoal. Tá. Bem arrumadinho, os documentos, os exames que eu fiz, tá tudo bem arrumadinho, né? É. Qualquer hora a gente sai. E hoje tá completando quantas semanas, Arthur? 39 semanas, pelas suas contagens, né? Pelas contas da Madalena, são 39 semanas, tá? Porque muita gente usa um aplicativo chamado Meu Calendário, que é o aplicativo da mulher, né? Que muita gente tem esse aplicativo. Eu acredito que muita gente que está assistindo esse vídeo tem, entendeu? Esse aplicativo. E a Madalena tem, né? E ela marcou, né? Aí na data, né, do aplicativo. E hoje no aplicativo está contando lá 39 semanas e 0 dias, né? Então, pessoal, já está dentro do prazo, né? Vamos dizer assim, né? E já está... praticamente questão de dias, né? Nas contagens dela, porque nas contagens da ultrassonografia, que é a ultrassom, ela só vai ter em agosto, né? Nas contagens da ultrassom. Mas assim como a Helena nasceu com as contagens dela, não foi nas contagens da ultrassom, a gente tá acreditando nas contagens dela. Tá? É verdade, pessoal. E tá bem perto mesmo. É aquele calendário menstrual, pessoal. Aquele calendário menstrual. Eu sempre usei. É, as pessoas, a maioria vai saber que é um aplicativo rosa, que é tipo uma flor, entendeu? Mas vamos lá, né? Vamos continuar mostrando. Que tem muita roupinha pra mostrar, né? Tem muita e verde, muita azul, muita vermelha. A minha primeira ultrassom, eu tava com 17 semanas. Ou seja, 17 semanas, é 4 meses entrando pra 5 meses. E a doutora disse que podia dar uma... diferença. Uma diferença. Não ia dar a data certa do parto, né? Ela falou isso também. Aí a ultrassom foi demorada pra fazer. Isso. Era pra ter sido feito antes. Entendeu? É isso que ela tá querendo dizer, pessoal, pra vocês. É, e muita gente vai dizer, ai, por que não fez a ultrassom logo e tal? Gente, tanto eu sabia, como o Arthur sabia, que minha menstruação não tava vindo. Não tava vindo. Aí eu fazia exame e dava... negativo. Dava negativo. Fiz a na gente base fez de uns quatro exames de sangue e um bocado de exame de farmácia. Foi. Tentamos de todas as maneiras, todos os exames e dando sempre negativo. Mas nós sabíamos, né? Mas a gente sabia, né? Principalmente ela que sente, né? A mulher sente que tá grávida, né? E aí o que é que acontece? É no passado... Olha aí, pessoal, que bonito esse gorro aí, ó. É um gorro, né? É. Isso. É. E o que é que acontece, pessoal? Ela sabia que estava, né? Porque ela sabe. E os exames dando negado, né? Olha aí. E aí, o que é que acontece? Depois, pessoal, ela fez mais um e que deu positivo. Entendeu? Que foi o último que ela fez de sangue. Foi o último. Aí eu decidi que eu não ia mais fazer. Mesmo se desse negado de novo, ela não ia mais fazer se desse negado de novo o exame de sangue, né? Pra comprovar se tá grávida ou não. Aí deu positivo, né? Mas se tivesse dado negado, ela ia fazer o ultrassom, que tinha mais a certeza. Né? A gente até combinou. Uhum. Eu disse assim, a gente não vai gastar mais com exame de sangue não, porque todo o exame de sangue que tá fazendo teu, tá dando não reagente, tá dando negado, que não tá grávida. Vamos pegar o dinheiro e vamos juntar para fazer a ultrassom. Aí a gente acabou dando mais uma chance para o exame de sangue
E foi o que deu positivo, né? Aí depois foi que a gente juntou dinheiro, a gente também não foi logo fazer, até porque a nossa vontade era de fazer já para tentar descobrir logo, né, o que era, né? A gente também não tava com tanto dinheiro assim, tava passando por um momento difícil. E a gente não fez logo, né? Porque se a gente pudesse, a gente tinha feito. Então, pessoal, a gente demorou a fazer ultrassom e que deu essa contradição no... Olha que bonita essa daí, ó. E deu essa contradição, assim, nos exames, né? Tá dando que vai nascer em agosto. Mas sendo que tem tudo pra nascer, pelas contagens da Madalena, tem tudo pra nascer agora nesse mês ainda, né? E já tá com 39 semanas, né? Então, a qualquer momento, ela já pode sentir a dor pra ir pro parto, né? A gravidez da Helena foi do mesmo jeito. Eu tava grávida. Na gravidez da Helena foi muito mais diferente do que essa. Diferente assim como? Eu não tava fazendo exame e tava dando negativo. Só que minha mãe sabia. E assim, Madalena, tu tá grávida. Eu tô não. Por quê? Eu tava estressada demais. E adivinha, a primeira cara que eu abusei? Mas nessa daqui não abusou, não. Nessa gravidez aqui eu não abusei. De jeito nenhum. Eu nem mostrei essa, né? Mostra aí, pessoal. Como é muito... Peraí. Que tá muito claro por causa da luz. Pronto. Olha aí, pessoal, que bonita. Por causa da luz, pessoal. Às vezes, a luz pode atrapalhar um pouco, né? Mas deu pra ver direitinho. Pode continuar mostrando aí o restante, que tem muita roupa ainda pra mostrar. E vocês vão ver aí como sou muito bonita, né? Minha irmã que me deu tudo isso aqui, pessoal. Tudo isso aqui, ó. Já tá com tempão que a gente tá mostrando. E tudo foi coisa que a minha irmã deu pra gente. Roupinha demais. Em muito bom estado, muito conservado. Muita bonitinha, né, ó. Já limpas, né? Olha só que maravilha, né? Essa daqui também, ó. Ó, é porque a claridade deixa a roupa rosa. Ó, o vídeo, né? Mas é bem vermelhinho, ó. Deixa eu tentar mostrar. Aí, ó. É porque não tá ficando, pessoal. Mas é bem vermelhinho, tá? Tá ficando meio rosado. Eu acho que é por causa da claridade da janela. A janela tá aberta. É. Mas é isso, pessoal. Roupinha demais, a outra, né? Esse aqui é bem bonitinho também. Pois é, pessoal. Na gravidez da Helena também fiz um monte de exame. Um monte mesmo de foi. Exame. Foi diversos exames que... Quando foi a Helena também, né? A gente fez muitos exames e todos dando negativos. Aí o último que fez deu positivo, né? Quando a gente já tá desistindo. Ah, vamos ter certeza no ultrassom que esses exames de sangue aqui estão de brincadeira. Dando tudo negado. Só ruim de exame, né, pessoal? É, só dá pra saber na base da ultrassom, então, quando ela tinha com 3 meses, 4 meses. Aí faz um exame de sangue e ainda pode dar negado ainda. Eu não sei se tem a ver o lugar que a pessoa vai fazer. Não sei. É clínica, né? Ninguém sabe. Ó, isso aqui é bem bonitinho, é uma coisinha amarela. Né, ó. Pode continuar aqui, mostrando. Mostra? O quê? O tanto de roupa na minha perna. Ah, olha aí, pessoal, ó, peraí. E estão tudo bem encaixadinho já, pessoal. Ó, tanto de roupa, ó. Aqui já foi um monte, ó. Aqui. Roupa demais. Essa daqui, ó. Essa daqui é da cor do Fortaleza, né? Não é Fortaleza, não? É, não sei, tem aí, tem. Fortaleza. É, Fortaleza, meu, de coração. Pois é, pessoal. É muita roupa mesmo. É. E tá com chegando aí a 14 minutos de vídeo, a gente vai tentar acelerar. Vamos acelerar agora. Peraí, deixa eu ajeitar o ângulo aqui, agora ficou escuro a minha cara. Peraí. Essa janela... Pessoal, esse horário é o pior pra gravar, tá? O sol fica batendo em cima. Olha essa como tá bonita. Pode continuar mostrando. Olha essa outra aí também, ó. Tipo de um marinheiro, né? Tem um desenhozinho de um barco. E tá muito bonita. O cheirinho, eu senti um cheirinho bom. De bebê, né? Quem tava usando era bebê, meu sobrinho, bebê. Que ainda é bebê também. Eu fiquei feliz, pessoal, porque foram muitas coisas que a gente ganhou da minha irmã, né? E a gente também ganhou de outras pessoas, outras coisas, roupinhas também. E a gente agradece, né? Olha mais outra roupinha. Vamos pra próxima.
Essa daqui, ó, como tá bonita também. Pode continuar mostrando aí. Fala, tu ficou calado aí agora? Não, é por conta. Eu tava olhando, observando as roupas junto com o pessoal, né? Que às vezes a pessoa fica só falando, atrapalha na concentração de quem tá vendo aí as roupas, né? Aí eu dei um tempinho calado para as pessoas prestar mais atenção, né? Que às vezes tira a concentração, né? Mas tá aí, ó. Né? Ah, pega agora o chapéuzinho para mostrar pro pessoal. E fiquem no vídeo, pessoal, tá? Assistam até o final, se puder nos apoiar dessa forma. É, assistindo até o final. Deixa o like também, que é muito importante. Ó, ó esse chapéu, como tá bonito. Ó. Chapéuzinho, ó. Bem bonitinho, ó. Né, ó. Tem mais, né? Tem, mas tá na sacola dentro do guarda-roupa. Ah. Vou pegar tudo pra cá. A gente vai... Pessoal, tem mais coisa pra gente mostrar. A gente ganhou também de outra pessoa. Umas chinelinhas, né? Um sapatinho. A gente vai fazer outro videozinho curto, mostrando o restante dos chapéus, né? E as chapéus que a minha irmã deu. E os sapatinhos que outra pessoa deu pra gente. Uma amiga da Madalena, né? E aí a gente vai ver nos próximos vídeos, beleza? Por enquanto a gente vai mostrar as roupinhas que a minha irmã deu pra gente. Que foram roupas muito boas, né? Hã? Tá acabando. Tá acabando. Mas também olha o tanto de roupa já. Olha aqui, ó. Ó. Roupa demais. Graças a Deus. Tá aí, ó. Então, pessoal, questão de comprar roupa, a gente já, dele, né, dele criancinha, a gente já não vai passar por esse aperto, né, de estar gastando comprando. Porque, ó, gastar pra quê se a gente já tem tanta roupa, né? É muito bom, pessoal, graças a Deus, ter pessoas boas. Agradeço a minha irmã, né, um abraço pra ela e pra família dela e meus sobrinhos também. Deus abençoe grandemente, a gente só tem que agradecer, né, muita roupa, né? Então, pessoal, é isso aí, ó, tem umas meias também, uns par de meias, ó. Tem também uma meia cheia de meia, né, ó, dentro. Peraí, tá aqui, ó, cheia de meia. E tudo isso completa, né, aí, né? E a gente agradece, pessoal, demais mesmo a todos vocês que assistiu a vídeo até aqui. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha pra geral. Tamo junto, pessoal. E bota o like aí no vídeo, hein, que eu quero ver quantos likes vai dar, beleza? Será que vai dar 1.000? 2.000? 3.000? Não sei. Vamos ver nos passados dias, né? Tamo junto, pessoal. E comentem aí o que vocês acharam das roupinhas, né? Pois tamo é, junto, pessoal. Né? E a Helena apareceu nos vídeos até que ela veio, mas voltou, que ela tá tomando o mingau dela. Ela tá tomando mingau, a Helena. E assistindo também TV. Tchau, pessoal. Tchau. Tamo junto.